Bom dia, pessoal. Bom dia a todos. Olha que dia maravilhoso. São agora 5h30 da manhã. E Deus nos presenteando esse domingo, último dia do mês de abril de 2023. Olha pra aí, ó. Chuva. Tá vendo? Muita chuva mesmo agora de manhã. Tá vendo aí, gente? Bastante chuva, ó. Estou aqui encurralado, certo? Não posso sair para lugar nenhum por enquanto. Eu ia agora ter ligado com o balé para encher a caixa, mas aí Deus nos presenteou com essa maravilhosa chuvada agora, ó. Chuvarada boa. Tá vendo, gente? Maravilha. Maravilha de chuva. Oh, papai. Só o Senhor do céu para nos presentear agora de manhã. Tá vendo? Olha pra aí, ó. Muita chuva mesmo, gente. Presente de Deus. Presente do Papai do Céu. Tá vendo, gente? Presente aí do Papai do Céu, gente. Olha. Fechou o tempo. Tá vendo, gente? O tempo está fechado. Olha lá. Tá vendo? Muita chuva, gente. Olha pra aí. Chuva, presente de Deus. Tá vendo aí? Presente de Deus. Deus nos está nos presenteando agora cedo de manhã. Só o Senhor do céu faz isso pela gente. Tá vendo? Muita bênção de Deus. Tá aí. Lá na frente, lá no fundo lá, ó, é o chiqueiro da minha galinha. Tá vendo? Bastante chuva, gente. Presente de Deus. Muita chuva mesmo. Isso aqui é uma maravilha. É o Papai do Céu para nos presentear nesse último domingo do mês de abril. Certo? O Senhor do céu nos faz isso. Ele é maravilhoso. É o nosso Criador. Tá vendo? A bênção de Deus. Que maravilha, gente. Liberando mais um pouquinho. Libera mais, eu vou ligar as bombas lá embaixo. Tá, gente? Estamos aí. Estamos aí na luta. Só esperando aí até o dia que Deus quiser. Certo, gente? Um abraço a vocês que me acompanham, a vocês que me seguem aí no meu canal. Aquele joinha para todos vocês de coração, tá? Que Deus abençoe todos vocês, a família de vocês e a casa de vocês também. Proteja o lado de vocês, tá? Então, que a bênção do Senhor esteja
todos com vocês. Tá bem? Todos na paz. Muito obrigado a todos vocês inscritos. Tá? Um abraço. Quem não for inscrito, se inscreva aí no canal, tá? Ativa o sininho, deixa o joinha, comenta e compartilha. Tá bom? Um abraço a vocês. Tchau, tchau. Que Deus abençoe. Fiquem todos na paz. Tchau.